Olá pessoal, mais um vídeo aqui pro canal. Dessa vez eu estou mostrando aqui uma comunidade do interior aqui do estado do Rio de Janeiro. A cidade é Cardoso Moreira. Ali vocês estão vendo uma pequena construção que está sendo feita, que vai ser usado um sistema de bioconstrução. Feita ali uma grade com bambu, né? Tem uns pilares ali, né? E vai ser feita essa construção para proteger uma bomba d'água, tá pessoal? Tem um poço caipira ali embaixo. Ali, ó. O que é um poço caipira? É um poço feito de uma anilha de cimento, né? São anéis de cimento, né? Que é chamado. Ali ao fundo, alguns pés de árvores, né? Alguns pés de árvores. O nome dessa localidade é Valão dos Pires. Fica na zona rural aqui do município de Cardoso Moreira. Parte a região noroeste aqui do estado, né? Interior do estado. Bonito, tá chovendo, né? Tá paisagem aí, ó. Baixar um pouquinho a câmera. Céu nublado. Imagem ali da natureza, né? Canto dos pássaros aí no fundo. É uma região montanhosa, né? Aqui tem as áreas de vale, né? Tem os morros e as áreas de vale. Um pouquinho de sombra aqui, né? Mas tenta mostrar para lá. Olha lá o fundo, natureza ao fundo e a imagem do céu lá nublado. Pé de manga ali. Um pé de canela aqui, ó. Canela, essa canela que o pessoal usa para tempero, né? Tempera doce, etc. Também é um medicamento, né? Pé de aroeira salsa. Ali uma casa. Bem tradicional aqui da zona rural. Ao fundo lá temos imagem ali de bananeiras, né? Só ir aqui da sombra porque. Olha lá. Canto dos pássaros. É entardecer aqui, né? Em torno de 4h30 da tarde agora, acho que é. Baixar um pouquinho a câmera. Lá ao fundo. Pé de colônia ali, pessoal. Colônia também é uma planta, né? Medicinal. Produz óleo essencial também dessa planta, né? Mostrar a paisagem. Virou um pouquinho para cá. Montanha. Pé de coco ali, ó. A montanha lá longe, né? Pegar um pouquinho mais ela aqui. Descer aqui. Aqui nessa direção, mais ou menos aqui, descer um pouquinho aqui, lá tem uma fábrica de pão, tá pessoal? Não tá, acho que não tá pegando a câmera aqui, mas lá tem uma fábrica de pão. Bem grande até. Aqui na. Todos os dias estão trabalhando, né? E não é lá no alto do morro, tá gente? Já é no vale ali embaixo, tá? Mas tem uma fábrica de pão ali bem interessante. É uma fábrica de produtos de alimentícios, né? Biscoitos, etc. Canto lá dos pássaros. Vamos rodar um pouquinho aqui a câmera. Pé de lavândula, officinalis ali, né? Lavanda ou alfazema. Uma cerca aqui que é bem tradicional aqui do interior, ó. Cerquinha aí. Lá ao fundo as montanhas um pouco mais altas. Olha lá que bonito. Montanhas. Eu estou aqui no vale, tá? E tem as montanhas fazendo a circunferência aqui dos vales. Ó. Olha a montanha lá. Ali
uma casa que é bem tradicional da zona rural, né? Que não é igual antigamente, que era feito de pau a pique, né? Mas é bem tradicional aqui da zona rural. Vou rodar um pouco mais aqui. Mais lá da natureza, os pés de banana. Montanha lá ao fundo. Descer um pouquinho aqui. Agora eu vou rodar um pouquinho a câmera aqui. Eu vou mostrar mais para baixo, tá? Mais aqui onde eu tô, o vale, né? E já é mais, ó. São os locais mais baixos. Tô com a câmera voltada para baixo. Som dos passos ao fundo. Agora eu tô mostrando para baixo, tá, pessoal? Tô me locomovendo aqui. Agora eu vou subir um pouquinho aqui, vou mostrar lá, ó. Lá é mais, ó, natureza aí ao fundo. Tá nublado, ó. Vou virar para o lado do céu, né? Para o lado da camada de ozônio, né? Porque céu é apenas uma expressão. Montanhas. Lá onde vocês estão vendo lá, ó, tem imagem lá da natureza, né? De algumas plantas, de árvores e tal, bananeira. Ali é um local que as montanhas elas não se unem, né? Elas tem ali um espaço entre uma e outra e passa ali, né, os vales vão se encontrando um com o outro. Mais pra cá um pouquinho, mais montanha lá, ó, no fundo. Barulho de um caminhão que tá saindo lá da fábrica de pão, que eu acabei de falar. Eu não vou pegar o caminhão, vamos ver se dá pra pegar o caminhão lá. O caminhão vai sair lá, mais ou menos aqui. Vamos ver se dá pra pegar, não sei se vai dar pra pegar, não. Mas vamos tentar, né? Vê se o caminhão, vê se a hora que ele passar lá se dá pra pegar. Eu acho que não vai dar. É, não deu. Não deu pra pegar, pessoal. Mas o barulho ficou aí, né? Vou rodar aqui os pés de árvore ali, ó. Árvores bem grandes, um local que é um pouco úmido, né? Vou rodar mais pra cá e vou finalizar o vídeo aqui. Então, esse é uma localidade conhecida como Valão dos Pires, interior aqui de Cardoso Moreira, cidade Fone-se, Redmi Note 13 VSA 34 5G. Comparativo preços. da região de interior aqui do estado do Rio de Janeiro. Esse barulho que vocês ouviram aí é um barulho da sensibilidade que está ativado aqui do aparelho. Não vou cortar o vídeo, eu não gosto de cortar vídeo, não gosto de. Gosto de fazer vídeo assim bem natural, deixar do jeito que está o vídeo para vocês. Hoje em dia tem muito robô fazendo vídeo, né? Eu não gosto desse tipo de formato. Acho que assim fica uma coisa mais real, né? Então, pessoal, se você não é inscrito no canal ainda, se inscreve, curte, deixe seu like para nos auxiliar. Até o próximo vídeo. Tchau, tchau, pessoal.